Catedral FM. Nós estamos de volta, esse é o programa Alma Feminina. Eu sou Miriam Rios e você está sintonizado na FM Catedral 106,7. Né, a Rádio da Família. Eu quero mais uma vez lembrar você, se você ainda não é nosso sócio, se você ainda não é um amigo da Catedral, entre em contato conosco. Olha, a sua doação é super importante, nós estamos fazendo esse programa aqui. A programação está no ar 24 horas, né? E você sabe que pode ser acessada pela internet, então pessoas de outros países, inclusive, são alimentadas com esse conteúdo tão maravilhoso que é a programação da Catedral. Então, se você puder nos ajudar a manter tudo isso no ar, liga para cá, o telefone daqui é o código do Rio de Janeiro, que nós estamos na cidade do Rio, é 21-3231-3560. 21-3231-3560. Você pode ligar de segunda a sexta, das 9 da manhã às 18 horas. E para saber maiores informações, eles têm conta, nós temos contas em todos os bancos, você imaginar, tem conta para ajudar, para facilitar. E a doação é aquela que você pode, tanto faz, o que você puder. Mas aquele que você sabe, que eu, aquilo que eu li antes, no bloco anterior, é a Igreja Unida, intercedendo juntas, colaborando juntas, mantendo a evangelização, a Catedral no ar. Isso é importante, sabe? É importante que sejamos uma família católica unida para manter a evangelização no ar, tá bom? Eu conto com você. Mas nós estamos falando hoje da importância de orar, de interceder, como Pedro estava preso, né, de uma maneira que era impossível ele ser libertado dali, humanamente falando, mas a Igreja, do lado de fora, né, os amigos, eles se uniram, intercederam, clamando a Deus pela libertação, e Deus ouviu aquele clamor, aquela oração, e enviou um anjo para libertar Pedro. E aí, depois você continua lendo, ficaram o Herodes como bobo, os soldados, todo mundo se perguntando, o que é isso que aconteceu? São os mistérios, é o poder de Deus. Deus pode todas as coisas, sabe? Ele pode, sinceramente, todas as coisas. Se não realizou ainda essa coisa, esse milagre que você tanto quer, porque não chegou o momento, não é a hora, você não está preparada ou preparado para receber, nós não sabemos. Mas o importante é a gente continuar rezando, intercedendo. E hoje, na palavra de Sofonias, no capítulo 3, ele então disse para você, eu li anteriormente, fomos para o intervalo, né? Naquele dia Deus dirá a você, Joana, João, Pedro, Miriam, Beth, Maria, cada um diga o seu nome, não tenhas medo, não te acovardes, o Senhor teu Deus está a teu lado como valente libertador. Então nós queremos tomar posse dessa promessa de Deus para nós no dia de hoje e viver essa promessa a semana inteira. Repetir várias vezes essa passagem. O Senhor teu Deus está ao teu lado como valente libertador. Ele vai te libertar. Ele está ao meu lado como valente libertador. Ele vai me libertar. É isso aí. Nós não podemos renunciar à nossa cruz. Nós não podemos renunciar o peso da cruz. Nós podemos apenas pedir que os anjos venham nos ajudar a carregar a cruz. Nós queremos a ajuda dos nossos irmãos da Igreja, nós queremos a ajuda do grupo de oração, dos seus amigos mais chegados, da sua família, para interceder por você, por essa situação. E intercedendo, nós vamos conseguir alcançar, primeiramente, a graça, a confiança de saber esperar. Consolo que vem das mãos da Virgem Maria para saber esperar. Segundo, vamos estar fortalecidos, cheios do Espírito Santo, que quando nós estamos rezando, orando em unidade, o Espírito Santo vem e ele faz morada na nossa alma, no nosso coração, e cheios do Espírito Santo, nós vamos poder enxergar melhor o que acontece ao nosso redor, o porquê da nossa cruz, as pedras que vêm no nosso caminho, que nós precisamos atravessá-las, né? As muralhas, os degraus que nós subimos. Às vezes vem uma coisa difícil, tem que tirar aquele impedimento, o Espírito Santo vem em nosso socorro. E terceiro, a graça de receber, então, o milagre que nós tanto desejamos. Então eu queria agora, nesse momento, pedir que o Senhor venha em nosso socorro, nesse momento de oração. Eu quero me colocar agora, Senhor, me colocando agora em unidade com todas as pessoas que estão nos acompanhando,
todos os ouvintes da FM Catedral 106,7, seus familiares, todos aqueles que nos acompanham pela internet, pelo celular, pelo rádio do seu carro. Eu quero ao Senhor, nesse momento, pedir que o Espírito Santo venha transbordando todo o nosso ser, reinflamando em cada um de nós o nosso carisma, os dons que o Senhor nos deu quando fomos batizados. Porque quando nós estávamos sendo gerados no ventre da nossa mãe, o Senhor já sabia de tudo que nós passaríamos. O Senhor já sabia das nossas dificuldades, das nossas fraquezas, das nossas limitações. E é por isso que o Espírito Santo vem em socorro agora. Nós não podemos desistir. Nós não podemos parar no meio do caminho. Para pensar. Nós precisamos da ajuda dos anjos. Não dá para parar agora, a gente tem que continuar. Tem que continuar a caminhada. Anda, levanta. Levanta, levanta a cabeça. Sinta agora os anjos te pegando pelas mãos e caminhando com você. Eu quero que você feche os seus olhos agora e veja que a própria Virgem Maria, ela está à sua frente abrindo as portas. Ela vai abrindo, ela vai saindo, ela vai tirando as ramificações, os galhos de árvore. Ela vai dando ordem para que as pedras saiam do caminho e você vai atravessando esse deserto, esse lugar pedregoso, esse lugar que parece que passa por um rio. Ela vai te ajudando a passar por esse caminho. Os anjos estão ao teu redor, te sustentando pelas mãos. Porque a promessa de Deus diz, 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas você não será atingido. Nós não seremos atingidos. Que Deus dará ordem aos seus anjos para te guardar em todos os seus caminhos. É a promessa de Deus para você. E esses anjos estarão te sustentando pelas mãos, para que você não tropece com o seu pé em pedra. Ele vai te sustentar. Ele vai te dar longos dias de vida. Ele vai te ajudar, ele vai te dar força com esses anjos que te sustentam para você calcar, para você pisar mesmo na cabeça da serpente. Desse problema, ele vai fazer você pisar. Calcarás aos pés o leão e o filho do dragão. A serpente. É a promessa de Deus para você. Deus dará ordem aos seus anjos. Então nós estamos agora clamando, envia teu exército de anjos agora, Senhor. Envia teu exército de anjos nas casas, nas residências, nos hospitais, nos asilos, nos orfanatos, nos presídios. Envia Nossa Senhora, a Rainha dos Anjos, o seu exército de anjos celestiais sob vossas ordens. Que eles combatem agora os inimigos, os espíritos malignos que estão vagando nesse mundo, nesse Rio de Janeiro, nesse Brasil, nesse mundo, para que as almas se percam, para que as almas enfraquecidas, desanimadas, cansadas, desistam. Envie agora, Virgem Maria, Rainha dos Anjos, vossa legião de anjos celestiais, e que eles combatem agora com a espada desbanhada de fogo, com a milícia celeste de São Miguel Arcanjo, tudo isso, para que possamos vitoriosos, Senhor, testemunhar que só o Senhor é Deus. Você se lembra que agora me veio aquela passagem daquela confusão que estava acontecendo? Foi essa semana passada que teve essa palavra, o rei Ezequias estava sendo amedrontado, confrontado pelo outro rei, e nem lembro agora qual era, que agora eu entrei em oração, vem tanto o rei na minha cabeça, mas enfim, eles estavam saqueando e matando todas as cidades, e essa cidadela era pequenininha, eles eram poucos, eles estavam desesperados, que humanamente falando, eles iam acabar passando todos mortos à espada também, por essa invasão horrorosa. E o que eles fizeram? Eles rezaram. Eles se uniram. Esse pequeno grupo, essa cidadela unida, começou a orar, interceder. Fizeram um clamor, joelho no chão, um clamor mesmo. E Deus ouviu mais uma vez aquele clamor, aquela oração. E durante aquela noite, Deus enviou um anjo também naquele acampamento daquele rei horroroso que queria matar todo mundo. E aquele anjo
esfaqueou, sei lá como é que foi, como é que Deus fez, morreu todo mundo no acampamento lá do rei, dos inimigos. E quando eles acordaram, o rei acordou, viu que o exército dele estava todo abatido. Eles, ó, levantaram e foram embora. E pensaram, esse Deus aí do povo de Israel não é brincadeira não, isso aí é vitorioso, isso aí é poderoso. E o que, a cidadela, o grupo que ficou orando junto com o rei Ezequias, eles glorificaram o Senhor. Que o Senhor veio em socorro desse povo. Mas eu quero que você mais uma vez entenda, em todas as vezes que o milagre aconteceu, o povo estava unido, intercedendo, em oração, clamando, colocando, apresentando a Deus as necessidades. Por isso, Senhor, nós queremos te pedir agora, dá-nos um coração que ora, um coração cheio, repleto da sabedoria do Espírito Santo. Dá-nos um coração cheio do temor a Deus, da perseverança da fé, Senhor. Para que nada, nenhum problema, tribulação, desemprego, dívida, conta atrasada, problema com o filho, problema com o marido, nada tire o nosso foco, o nosso tempo de oração, o nosso momento a sós com o Senhor. Porque se você, por causa desse problema que você está vivendo, por causa dessa dificuldade que você está vivendo, se você desanimar e deixar de orar, só vai piorar. Só vai piorar. E se você não sente vontade, eu sei que às vezes Deus me fala que muitos estão tão cansados, tão machucados, que já não conseguem mais orar. Não conseguem mais abrir o coração para fazer uma oração, não conseguem mais ler uma palavra na Bíblia. E se você está dessa maneira, se é assim que você se encontra, o Espírito Santo virá ao teu socorro. Eu vejo que a Virgem Maria vem e carrega você no colo. É a Nossa Senhora das Dores, a Pietá. Sabe aquela que carregou o próprio filho, todo chagado no corpo? Entregaram o corpo de Jesus, todo chagado. E a Virgem Maria abraçou e carregou Jesus no colo. Ela carrega você também agora. Se você não está conseguindo abrir a boca para rezar, se você não está conseguindo colocar a tua oração em dia, se você não está conseguindo, a Virgem Maria está carregando você no colo, está intercedendo por você. Porque ela sabe da sua dificuldade. E ela quer que todos nós, tenhamos a graça, a alegria de contemplar a face de Deus, de testemunhar que a oração, ela tem o poder de transformar as coisas. A oração tem o poder de realizar milagres. E nós cremos em milagres. Nós cremos em milagres. Catedral FM.